Você tá vendo aquela sombra na janela? Parece que tem alguém lá fora. O que será que tá acontecendo? Eu não sei, mas eu tô ficando com medo. E se for um ladrão? Pode ser apenas essa imaginação. Vai que é uma árvore balançando com o vento. E se não for? O meu coração tá acelerado. O que a gente faz? Vamos trancar todas as portas e as janelas, porque assim a gente vai estar mais seguros. E depois? Vamos ficar aqui esperando? Eu não sei se consigo aguentar essa tensão. Vamos ligar para a polícia e explicar a situação, porque daí eles podem verificar se tem alguém lá fora. Isso! Não podemos enfrentar isso sozinhos. Vou pegar meu telefone. A gente tem que ter coragem. Isso, não vamos deixar o medo nos dominar. Chama logo a polícia! O senhor tá na cozinha, cadê o seu? No quarto! Pega o seu lá! Eu não, daqui eu não saio!